Oi, tem alguém aí? Isso, é com você mesmo. Família mesmo. Atenção. Pronto para ouvir? Ó, essa é a última semana para brigar, para você, né? Que nem todos tá aí, se mat... pelo amor, não, pelo amor de Deus, para brigar com amigos e familiares por política. A partir da próxima semana se inicia-se a seguinte pautas, preste atenção. Onde assistir os jogos da Copa, se vai folgar ou não, para você que trabalha. E se vai beber logo cedo ou não. Eu vou beber café. E você? O que que você gosta de beber cedo? E em seguida a discussão se vai ou não colocar uva passa no arroz de Natal. Aí a escolha é com você. E o próximo?